Os dados preliminares em relação ao número de pessoas infectadas pelo vírus da AIDS no estado foram apresentados na manhã desta sexta-feira pela Secretaria de Saúde. O relatório será divulgado oficialmente no dia 1 de dezembro. Essa é uma atitude inédita no Rio Grande do Sul, que permite o conhecimento sobre as taxas de infecção da doença. Uma das coisas que a gente está fazendo, um pouco diferente do que era feito anteriormente, é dando um pouco mais é, de acesso aos testes rápidos. Né? Essa foi uma, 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 uma política que não foi muito intensificada nos últimos anos na Secretaria de Saúde. E nós estamos estimulando isso, nós estamos aumentando esse Acesso, facilitando isso, porque a gente entende que essa é uma medida que vai ser positiva, porque à medida que nós detectarmos precocemente a infecção, aumenta a possibilidade desse indivíduo ser tratado e não haver a transmissão. Uh, Para outras pessoas. Quer dizer, além das campanhas de prevenção e as campanhas de educação que, que são feitas, a questão do diagnóstico o mais rápido possível é importante, porque desta maneira você vai diminuir efetivamente a possibilidade da transmissão.